Bom dia, meu povo. Tudo bem com vocês aí, tudinho? Que graças a Deus nós está bem. Gente, eu tô iniciando aqui com vocês. Ó, as galinhas deu sinal que botou. Eu tô indo aqui pra me colher algumas coisinhas, né? Aqui, ver se tem um quiabinho pra colher, uma abóbora, um giló, uns trenzinhos aqui colher pra nós fazer um almocinho, né? O dia hoje tá tudo tampado, gente. Vai cair chuva, mota nos roçados de pasto. Mais tarde também eu quero ir lá, gente, levar vocês lá. Então vamos ver se os quiabinhos aqui dá pra nós fazer um afogadinho, né? Vou colher uma das abobrinhas, a outra vou deixar madurar um pouquinho. Vou ver se esse quiabinho aqui tá bom pra fazer um frito. Me perguntaram, gente, qual que é o nome desse quiabo, que eu não sei informar vocês. Eu ganhei esse quiabo, olha, ganhei de um amigo, sabe, a semente dele. Eu não sei dizer para vocês o nome dele, mas ele rende que é uma beleza. Agora eu vou pegar uma abobrinha aqui. Mostrei para vocês, né? Aí, gente, eu ia deixar ela madurar mais, mas o que que tá acontecendo aqui? Tem bichinho com ruê nela, tá vendo? Mas ela tá, ó, enxutinha. Ó. Vai dar pra nós fazer um moizinho dela. Maravilha. Agora eu vou aqui nos meus giló. Que dá pra fazer um moi, gente. Ó o tamanho desse giló. Beleza? Tem um gigante aqui, ó. Oi. Pegar umas pimentinhas de cheiro aqui pra me pôr no meu moi. Essa tá amarelando, gente. Ó, tem que colher, aproveitar, né? Socar pra pôr no meio do arroz. Tudo é gostoso. Cebolinha também é bom demais, né? Aí eu vou pegar aqui pra me colocar no meu moizinho também. Aqui eu plantei uma bacia lá embaixo. E tem essa dessa lata aqui, que ela tá bonita. Aí eu vou pegando essa aqui até a outra pro mar. Depois eu vou mostrar a outra lá pra vocês. Aí, como tá um tempo assim chuvoso, gente, elas vai deitando. Né? Tem que aproveitar, não pode deixar nada perder. Acho que esse tanto aqui já tá bom. Agora eu vou aqui no galinheiro pra mim ver se... essas cocotas botou. O Ícaro tá doido no ovinho frito. Ixi, tá botando. Pelo escândalo, né, gente? Ó. E você tá botando aí? Olha que gracinha, passarinhozinho. Ó, minhas colheitas. Maravilha. Já dá pra fazer o almoço com os ingredientes do quintal, ó. Eu desci aqui embaixo, gente, pra mim colher uns limão. Porque lá em casa, nós tudo gosta de fazer uma limonadinha, né? É bom demais, olha, beleza? Aqui, tem bastante, ó. Olha. Delícia. Tem jurubeba também, que eu vou colher pra colocar no meio do arroz. Agora eu vou mostrar pra vocês. Quem aí de vocês ama limonada? Nós aqui gosta de tudo de limão. Bolo de limão, limonada, limão na água. A tinta é meio alta aqui, ó. Mas dá pra ver que tem jurubebinha. Gente, jurubeba no meio do arroz. Ai, mas é maravilhoso demais da conta. E aí eu tô esperando que essas jurubeba aqui eu plantei tudinho, ó. Que aqui não tinha nenhum pé. Tem umas ali pra trás também. E tô achando só o mato meio um pouquinho alto. Mas eu vou pegar esses daqui, ó. Vou olhando direitinho aqui o chão. Porque aqui é perigoso demais cobra, né? Acho que aqui não tem nada não, só o mato mesmo. Gente, esse aqui é o pé de jurubeba, ó. Aí vou colher algumas pra me pôr no meio do arroz.
E o dia que passar a roçadeira aqui, que todos os pés tiver carregado, eu vou fazer uma grande colheita aqui pra, olha, vim fazer uma conserva. Quero fazer bastante conserva esse ano, porque eu gosto demais. Aqui eu fiz, já acabou. E ah, tem uns espinhos. Tá difícil de tirar. Olha. Aí tem que tomar cuidado na hora de tirar, porque até uns espinzinhos, sabe? Assim, nas galinhas. Quero pegar só um pouquinho, só pra no meio do arroz. Eu vou enchendo minha bacinha. Aqui tem mais, ó. Essas daqui, pio, tamanho. Essas daqui é bom demais. Dá um cheiro na comida. Além de ser medicinal também, né? A jurubeba. Aqui dentro, gente, esse aqui, ó, olha o que eu achei. Uma mexerica. Aí esse aqui eu não mostrei pegando, que eu achei só uma. Eu já tava vindo, tava cansada. Aí eu peguei só uma, gente. Mas, é só ouro, né? Chupar ele depois que eu almoçar. Aí a colheitinha foi essa, gente. Abobrinha, jiló, quiabo, ovo, jurubeba, cebolinha, pimenta. Bom demais, né? Posto uma carninha aqui para descongelar. Agora eu vou pisar o alhinho aqui, socar, né? Já que vocês falam aí. Qualidade que ele tá trabalhando. E vou fazer um almocinho aqui bem rapidinho, bem simplesinho, mas bem gostosinho, né? Agora que o maridão chegar, tá só o ouro. E a abobrinha aqui, gente, ó. Olha pra vocês verem. Ela já tá amarelinha. Vou fazer um moizinho bem gostosinho aqui dela com jilozinho. Aqui acabou de sair, gente, ó. O arrozinho soltinho com jurubeba. Aqui tem uma carninha de vaca frita, feijão com caldinho bem grosso e a abobrinha aqui com jiló. Do lado de cá tem um ícaro já invadindo o suco, dá oi. Fiz um suquinho de limão, que tava com vontade. Aqui tá os copos, farinha, os pratinhos. Mo já chegou, dá oi, Mo. Oi, pessoal. Já trocou de roupa, agora é só almoçar, pode vir, Mo. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. One day she said, write me a love song. Thank you.
Gente, preparando um lanchinho aqui. Aqui eu assei uns pãozinhos de queijo. Vou levar pro maridão lá no pasto, que ele tá roçando. Passei um cafezinho também. E aqui é um Toddy com iogurte, porque é isso aí mesmo, gente. O Ícaro só toma assim, ó. Tem que pôr um Toddy aqui no meio. Dizendo ele que o iogurte é muito sem graça, sem o Toddy. Aí vou levar aqui pra ele agora. Lanchinho, bebê. Obrigado. Gente, ainda tá chovendo ainda. Mas aqui, gente, ó. É uns pequenininhos, sabe? Mas aí eu resolvi assar aqui pra ele, levar lá, pra ele tomar um cafezinho. Porque depender dele, ele só vai chegar aqui tarde. Aí assei só um pouquinho mesmo, ó. Vou levar o pãozinho de queijo e o cafezinho agora. A gente pensa no tanto que choveu. Mas choveu, mas choveu, mas choveu, mas choveu mesmo. Agora eu coloquei o boné aqui pra não me ficar pegando esse chuvisqueiro. Tô levando os lanchinhos lá pra ele, ó. E vou mostrar lá pra vocês onde é que ele tá trabalhando. Simbora. Companhia bruta. Tarzan. Lessa. E os pequenininhos vêm atrás. Gente, aonde vocês avistam? Ele já roçou tudinho. Ai, já tô cansada. Vamos indo, né? Vou atravessar aqui os arames, as cercas. Aqui parece ter um buraco. E vamos, né, caçar esse homem. Já tô morta de canseira. Olha o tanto que eu já andei. Senhor. Tá cansado, bem? E até agora eu não achei meu marido. Vou começar a gritar. E tô olhando ali embaixo, o Icarim vem. Ai. Corre! Vamos achar seu pai. Bom que você leva a garrafa de café pra mim aqui, ó. Tô cansada. Por que se você tivesse falado que vinha, eu não tinha sofrido. Pega aí, ó, na arcinha, Ícaro. É. Aí eu levo uma coisa, você leva outra. Oi, Ícaro. Tadinho, gente. Achamos, gente. Meu marido tá ali em cima. Tá vendo seu pai? Ah, tá ali em cima, roçando. Chegar lá, almoço melhor pra vocês. Comecei lá, não tava de boi lá. Hã? Comecei lá, não tava aqui com as vacas correndo lá ontem. Postei até lá em cima, lá na divisa, desci aqui. E tudo assim, abanada. Pois é. Hipertônica. Aqui, ó. Lanchinho pra tu. Tá com fome? Hominha. Ai, meu dedo adormeceu aí dentro da xícara. Abre aí pra você ver. Pãozinho Molhei. de queijo. Molhou tudinho, né? Isso é custoso. Chuvona que deu. Tá tudo molhado. Depois pega uma gripe aí. Hã? Vai chover mais, né? Vai. Tô trovejando. Quando acabar isso aqui, anda. Hã? Acabar o pasto? Hoje você cabe esse pedaço? Tarefa do dia hoje. É. Experimenta aí pra ver se prestou. Quer um litro? Quer um litro? Tira minha luva, né? Oi, só der conta. Só puxar. Puxa de um por um. Puxei, foi tudo. Canchou, nega? Nossa senhora, gente. Experimenta o pãozinho, acabei de tirar do fogo. Teve um até que deu uma murchadinha aí, porque eu fechei a vazia. Tadinho, a gente tá tudo molhado. Bora ir lá pro sofá. Pois é, molhou tudinho. Tá uns trovãozão. Vai cair água daqui a pouco. Cadê cachorrinho, papai? Você vê, achando que era um passeio? Vou voltar pela estrada, vou voltar pro pasto mais não. Ficou bonito, olha, gente. Verdinho, verdinho, verdinho pra lá. Os lugares que vocês viram que tá meio queimado pra lá, ó, no começo que eu mostrei, é porque mo bateu veneno. Agora só falta esse pedaço aqui, mo. Ah, então você fecha aqui agorinha, termina o pasto. Aí vai. Hã? Seu pai. Acho que dá, mas. E aí fica só o do lado de lá, né? Lá para aquela serrona lá, gente, ó, para ele acabar de roçar a fazenda. Final de tarde assim é bonito demais, né? Fica tudo verdinho. Esses gado aqui, gente, ó, é uns gado branco que um rapaz aluga aqui a terra. Colocou esses gado aqui. Tá tudo gordinho, ó. Esses gado chegou magrinho aqui. Agora está achando bom, né, mo, passo roçado? Tudo limpinho, olha o Tarzanzão lá. E eu sei, Kim. Cansou? Agora
descansado. Agora tô descansado, né? Lessa! Olha o Todinho querendo enfrentar a vaca, sem lógica, não tem tamanho, tem. Todinho, se ela te der um coice, já era. Vem pra cá. Trenzinho molhado, pequenininho. Não. Custa pelo capim. Qual que é o nome dessa coisa roxinha aí, desse mato? Esse aqui? É. Bertônica. Bertônica? Aí tem que roçar elas? Fica tão bonito. Eu achava que era a florzinha do campo. Então isso é uma praga, gente. Tem que ser roçado. Pra cá, aqui tava tudo sujo, ó. Aí ele já veio, ó. Rapidão. Povo, nós já chegou aqui em casa. E eu vou despedir de vocês por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo pra vocês, tudinho, meu povo. E tchau, até o próximo vídeo.